O oceano sussurra segredos que a superfície mal ouve. Lá em cima, onde o sol dança sobre as ondas, tudo parece familiar. O azul infinito, o balanço ritmado das águas, a vida que brota em cores vivas. Mas e se eu dissesse que logo abaixo dessa ilusão de paz, algo começa a se esconder? Algo que não reflete a luz como deveria, que engole os olhares curiosos e os devolve vazios. Imagine mergulhar devagar, sentindo o ar rarear, o corpo pesando como se o mundo inteiro o puxasse para baixo. É aí que o mar revela sua primeira camada de mistério. Uma área submersa onde a observação total se torna impossível, como se olhos invisíveis piscassem e desviassem o foco. Comece pela borda. A superfície é um véu fino, tremeluzente sob o céu aberto. Barcos de pescadores cortam as ondas, suas sombras alongadas como dedos que tocam o desconhecido. O sol penetra ali, dourado e generoso, iluminando cardumes que nadam em harmonia, peixes de escamas prateadas que capturam a luz como joias flutuantes. É bonito, quase acolhedor. Você respira o ar salgado, ouve o riso distante de gaivotas e pensa que o mar é um amigo antigo, previsível em sua vastidão. Mas desça um pouco mais. Deixe o barco para trás. Sinta o peso da água envolver seus ombros, como um manto frio que se fecha devagar. Aos 10 metros, a luz ainda luta. Raios filtrados dançam no fundo arenoso, pintando padrões que se movem com a corrente. Corais se erguem, como torres antigas, abrigando anêmonas que ondulam preguiçosas, suas pontas venenosas um lembrete sutil de que a beleza aqui carrega dentes. Um mergulhador desce, lanterna na mão, o tubo de respiração borbulhando como um suspiro relutante. Ele vê o recife vivo, pulpos que se camuflam em rochas, tartarugas que deslizam com graça ancestral. Tudo parece ordenado, um mundo subaquático onde a vida pulsa em equilíbrio. Mas pare e ouça. O som das bolhas sobe, ecoando no peito, e por trás delas, um silêncio começa a se infiltrar. Não é o silêncio comum, o de uma praia vazia à noite. É algo mais denso, como se o oceano prendesse a respiração. Mais fundo agora, 20 metros. A pressão aperta, um abraço invisível que comprime o ar nos pulmões. A luz enfraquece, tornando-se um azul crepuscular, onde as sombras se alongam como tentáculos. O mergulhador desce devagar, o coração batendo em ritmo com o regulador. Aqui, o mar muda. As águas se tornam mais frias, um frio que rasteja pela pele como dedos gelados. Peixes abissais surgem, olhos grandes e vazios, adaptados a uma escuridão que ainda não chegou por completo. Eles nadam em grupos erráticos, como se fugissem de algo que não se vê. O recife dá lugar a planícies de areia fina, salpicadas de conchas quebradas, restos de vidas que o mar mastigou e cuspiu. É nessa transição que o mistério se insinua. O mergulhador aponta a lanterna para uma formação rochosa à frente, uma parede irregular que se ergue do leito marinho. A luz varre a superfície, revelando algas que se entrelaçam como veias pulsantes. Mas algo não encaixa. No centro da rocha, uma mancha escura absorve o feixe luminoso, como um buraco que engole a claridade. Ele se aproxima, curioso, o facho tremendo ligeiramente em sua mão. A mancha não reflete, ela devora. Por um instante, a visão se distorce. Bordas borradas, como se a água ali se recusasse a ser atravessada pelo olhar. Ele pisca, ajusta o foco. Nada. Apenas uma ilusão da profundidade, pensa. Mas o silêncio ao redor aprofunda, e um leve tremor percorre a corrente, um pulso que não vem das ondas superficiais. Desça mais. 30 metros. Agora o azul escurece para um índigo opressivo, onde a luz da superfície é só uma memória distante. A pressão é uma presença constante, esmagando os ombros, testando os limites do corpo frágil. O mergulhador sente o traje de neoprene apertar, o ar mais escasso a cada inspiração. Aqui,
O mar se revela hostil em sua indiferença. O leito é um deserto subaquático, com ravinas que se abrem como bocas famintas. Vida esparsa. Um caranguejo rasteja devagar. Pinças erguidas em alerta. Uma raia plana desliza pelo sedimento, desaparecendo na poeira como um fantasma. A lanterna corta a penumbra, mas os feixes parecem mais fracos, dispersos por partículas invisíveis que dançam no ar, ou na água, que agora parece mais densa, mais viva. E é aqui que a anomalia se faz notar de verdade. A rocha da camada anterior se estende, formando uma barreira irregular que serpenteia pelo fundo. O mergulhador a segue, atraído por uma curiosidade que beira o imprudente. A mancha escura cresce, espalhando-se como uma sombra que se alastra. Ele ilumina diretamente. O feixe atinge uma área onde a rocha deveria ser lisa, mas em vez disso, há uma opacidade, um véu que impede a visão total. Não é lama nem algas densas. É como se o próprio mar tivesse tecido uma cortina, sutil e impenetrável. Por trás dela, um movimento, um vislumbre de forma, escura e alongada, que se retrai ao toque da luz. Ele congela. O regulador emite um chiado solitário. O silêncio é absoluto agora, quebrado apenas pelo próprio pulsar do sangue nos ouvidos. Algo observa de volta, ou assim parece. Não um predador conhecido, mas uma presença que não pertence às cartas náuticas, aos mapas traçados por mãos humanas. Os humanos, afinal, são intrusos aqui. Seus submarinos zumbem em águas mais rasas, ecos de motores que perturbam o equilíbrio. Desaparecimentos acontecem, mergulhadores que descem e não voltam, sinais de rádio que se perdem em estática. Não é acidente sempre. É como se o mar os reclamasse, os puxasse para camadas onde a luz não alcança. Esse explorador, com sua lanterna fraca e seu oxigênio finito, é apenas um ponto de luz em um vazio que se estende por quilômetros. Ele recua um passo, o sedimento se agitando como névoa. A mancha na rocha permanece, um enigma que sugere mais do que revela, o que impede a observação total. Uma falha na rocha ou algo que escolhe se esconder? A descida continua, inevitável. O mergulhador sabe que abaixo há mais. Abismos que engolem a luz por completo, pressões que dobram o aço. Mas por ora, nessa área submersa, o mistério paira como uma ameaça velada. O mar não é só água, é um guardião de segredos, e ele acaba de entreabrir a porta. Sinta o frio subir pela espinha. O que virá a seguir quando a escuridão engolir tudo? A descida prossegue, um passo invisível para o desconhecido. 40 metros agora, onde o índigo se funde ao negro, como tinta derramada em um quadro inacabado. O mergulhador desce com cautela, o cabo de segurança esticado acima, como uma veia frágil, ligando-o ao mundo de cima. A pressão é um peso vivo, apertando o peito, sussurrando que o corpo não foi feito para isso. Cada metro rouba um pouco mais da luz, até que o feixe da lanterna se torna o único farol, um dedo trêmulo cortando a vastidão. O mar aqui não é mais um manto, é uma garganta que engole, lenta e inexorável. Sinta o frio intensificar, infiltrando-se pelas costuras do traje, como se dedos ancestrais tocassem a pele. O silêncio é total. Um vácuo que amplifica o zumbido do regulador. O único som humano neste abismo. Acima, a superfície é um sonho distante, onde o sol ainda brinca com as ondas. Mas aqui, embaixo, a beleza surge de formas inesperadas. Pontos de luz fraca piscam na escuridão, bioluminescência de criaturas que o mar escondeu para si. Um cardume de peixes-lanterna passa, suas escamas emitindo um brilho espectral, como estrelas caídas no vazio. Eles nadam em padrões hipnóticos, iluminando brevemente ravinas que se estendem como cicatrizes na crosta oceânica. É fascinante, quase poético, vida que desafia a ausência de sol, tecendo sua própria claridade no breu.
Mas observe mais de perto. Essa luz não é generosa. Ela pisca e some, deixando sombras que se movem sozinhas. O mergulhador direciona o facho para o leito, onde o sedimento se assenta em camadas finas, como poeira de ossos antigos. Conchas partidas jazem espalhadas, relíquias de batalhas silenciosas entre predador e presa. Uma estrela do mar se agarra a uma rocha, seus braços se contorcendo devagar, como se testasse o ar ou a água em busca de algo invisível. A beleza aqui carrega um preço. O veneno nas pontas, o abraço que sufoca. O mar oferece espetáculo, mas cobra com garras ocultas. A anomalia da rocha anterior se revela maior agora, estendendo-se como uma veia escura pelo fundo irregular. O mergulhador se aproxima, atraído por uma força que ele não nomeia, o coração acelerando em um ritmo que ecoa no peito como um tambor abafado. A mancha escura não é mais um ponto. É uma fenda irregular, uma rachadura que se abre na barreira rochosa, engolindo a luz da lanterna como um poço sem fundo. Ele ilumina o perímetro. Bordas afiadas, musgo que pulsa levemente com a corrente, mas no centro, nada. Um vazio que repele o olhar, como se a água ali fosse mais espessa, um gel que distorce e obscurece. Não há reflexo nem brilho, apenas ausência. Pare, ouça. Por trás do chiado do ar, um som novo surge, baixo, quase inaudível, como um roçar de escamas contra a pedra. Vem da fenda. O facho varre o interior, mas a luz ricocheteia de volta, fraca e confusa, como se algo a devolvesse deformada. Um movimento, uma silhueta alongada, fluida, que se contorce e some nas profundezas da rachadura. Não é um peixe comum, com barbatanas definidas ou escamas que captam a luz. É mais irregular. Como uma sombra que ganhou forma ou uma forma que prefere a sombra. O mergulhador congela, o pulso acelerado batendo contra o vidro da máscara. A fenda parece pulsar, ou é ilusão da pressão nos ouvidos. Algo observa dali, olhos que não piscam. Uma presença que não respira como os vivos. Mais fundo ainda, 50 metros. A descida é uma rendição agora, o corpo cedendo ao puxão gravitacional do abismo. A lanterna luta, seu brilho enfraquecendo contra a opacidade crescente, como uma vela em uma caverna sem fim. O mar se torna estrangeiro, um território onde as leis da superfície não valem. A pressão esmaga, dobrando o ar nos tanques, tornando cada inspiração uma vitória pírrica. Aqui, o leito se inclina em declives suaves, levando a vales ocultos, onde a escuridão é absoluta. Vida espreita nas margens. Um polvo gigante se funde à rocha, seus tentáculos se estendendo como raízes vivas, mudando de cor para se camuflar no nada. Beleza mortal novamente, a graça do disfarce, o abraço que arrasta para o fundo. Mas a anomalia persiste, crescendo com a profundidade. A fenda na rocha se ramifica, formando uma rede de fissuras que serpenteiam pelo substrato como veias de um organismo adormecido. O mergulhador segue uma delas, o cabo de segurança se alongando perigosamente. O som roçante retorna mais próximo, um sussurro que vibra na água. Ele aponta a luz diretamente para dentro. O feixe penetra um pouco mais, revelando texturas estranhas. Não rocha lisa, mas algo orgânico, pulsátil, que se retrai ao toque luminoso. Uma membrana? Uma rede tecida pelo mar? A visão se embaça, bordas tremendo como se o próprio oceano piscasse, desviando o olhar. Algo se move lá dentro, uma massa escura que ondula, sugerindo tamanho, sugerindo fome. Não é explicável por mapas ou ciência superficial, é um segredo que o abismo guarda com ciúmes. Os humanos deixam marcas aqui, ecos de sua ousadia frágil. Fragmentos de metal enferrujado jazem no sedimento. Partes de sondas perdidas, redes de pesca rasgadas que o mar cuspiu de volta. Sons distantes chegam às vezes, o ronco abafado de um submarino em patrulha,
perturbando o equilíbrio com sua curiosidade mecânica. Mergulhadores como este, descendentes de exploradores antigos, descem em busca de respostas, mas o oceano responde com enigmas. Desaparecimentos se multiplicam nessas camadas, um sinal de rádio que falha, uma bolha solitária subindo sem dono. Não é o vazio que os leva, é algo que os atrai, que os integra ao seu silêncio eterno. A fenda se alarga à frente, convidando a uma descida maior. O mergulhador hesita, o instinto gritando para subir, mas a curiosidade, essa fraqueza humana, o impulsiona. A luz da lanterna treme, captando um vislumbre. Olhos? Não, apenas reflexos falsos. Ou são? O roçar se intensifica, um convite ou uma advertência. O mar observa de volta, paciente, eterno. A anomalia não é mero acidente, é uma barreira, um véu que protege o que não deve ser visto. Sinta o frio apertar. Abaixo, o abismo espera, e com ele, verdades que o corpo rejeita. O que se esconde quando a luz falha por completo? 60 metros. O mergulhador paira na borda da fenda, o corpo suspenso em um equilíbrio precário, como uma folha presa entre o vento e o chão. A lanterna, agora um aliado relutante, lança seu feixe para dentro da rachadura, onde a escuridão se fecha como uma boca entreaberta. Ele respira devagar, o regulador chiando em protesto contra a pressão que esmaga tudo ao redor. Desça, não há escolha, o abismo puxa, uma força sutil que ignora a vontade humana. O cabo de segurança range acima, um fio tênue conectando-o à luz do mundo superior. Mas aqui embaixo, ele parece irrelevante, um eco de confiança perdida. A descida pela fenda é lenta, um mergulho em um túnel de sombras que se estreita e alarga sem aviso. As paredes rochosas roçam o traje, frias e ásperas, como a pele de uma criatura adormecida. A luz penetra pouco, revelando veias de mineral que brilham fracamente, mas no centro o vazio persiste, um núcleo opaco que repele o olhar. Sinta o frio se intensificar, um arrepio que sobe das profundezas e envolve os ossos. O silêncio é um manto pesado, quebrado apenas pelo borbulhar do ar e por um zumbido baixo, distante, como o eco de um coração subterrâneo. O mar não é mais água, é um ser vivo, pulsando em ritmos que escapam à compreensão. Mais adentro, 70 metros. A fenda se abre em uma câmara subaquática, um bolsão de espaço onde o leito marinho se curva em um arco suave, como o interior de uma concha gigante. Aqui, a escuridão é completa, um negro que engole a lanterna e a devolve em tons cinzentos. O mergulhador flutua, ajustando o peso para não se perder na corrente fraca que circula como sangue lento. Bioluminescência desperta ao redor. Pontos de luz azulada piscam nas paredes, criaturas minúsculas que se acendem e apagam, tecendo um véu espectral. É belo, esse brilho etéreo, como estrelas presas no fundo do mundo, iluminando silhuetas de corais deformados que se estendem como dedos ossudos. Um peixe abissal passa, sua boca larga aberta em um eterno bocejo, olhos adaptados que captam o que a luz humana não alcança. Vida floresce no breu, adaptando-se ao impossível, transformando o vazio em um palco de sombras dançantes. Mas observe o contraste. Essa beleza é frágil, um disfarce para o perigo que lateja por baixo. As luzes piscam e revelam armadilhas, espinhos de ouriços escondidos na rocha, venenosos e pacientes, redes de tentáculos que se agitam na penumbra, prontos para envolver e sufocar. O mergulhador direciona o facho para o centro da câmara, onde a anomalia se concentra. A opacidade não é mais uma mancha. É uma massa, uma forma irregular, que flutua no meio, como névoa condensada em algo sólido. Ela absorve a luz, distorcendo o feixe em padrões erráticos, como se o mar ali se dobrasse sobre si mesmo. Não há contorno claro. Bordas que se desfazem no olhar,
sugerindo movimento onde não deveria haver. Um roçar retorna, mais insistente, ecoando pelas paredes como unhas arranhando vidro. Vem de dentro. Algo se contorce na massa, uma ondulação que sugere vida ou, pior, consciência. Pare. Sinta o pulso acelerar, o peito apertado pela pressão que agora parece intencional, um esmagamento que testa os limites da carne. O mergulhador estende a mão, hesitante, tocando a borda da anomalia com a ponta do instrumento. A água treme, uma vibração que sobe pelo braço como eletricidade fria. A massa recua ou avança? Difícil dizer. Por um instante o véu se parte, um vislumbre de textura, escamas iridescentes que não refletem, mas devoram a claridade. Olhos, múltiplos, fixos, sem pálpebras, emergem brevemente antes de sumirem na opacidade. Não são de peixe ou monstro conhecido, são antigos, como os de um guardião que vigia há eras. O roçar se transforma em um murmúrio, um som que vibra na água e no peito, sugerindo palavras não ditas, segredos sussurrados no silêncio eterno. 80 metros. A câmara dá lugar a um declive íngreme, um funil que suga para camadas ainda mais profundas. O mergulhador desce, o cabo esticando ao limite, o corpo lutando contra o peso que o arrasta. Aqui, o mar é hostil em sua pureza. O frio é lancinante, infiltrando-se como agulhas, e o silêncio absoluto amplifica o menor ruído. O clique de uma junta no traje, o eco distante de uma corrente. Beleza surge novamente. Um enxame de medusas flutua, seus corpos translúcidos emitindo um glow suave, como fantasmas em procissão. Elas dançam na escuridão, tentáculos traçando arcos graciosos, iluminando fragmentos do leito, onde conchas antigas se acumulam como tesouros esquecidos. É hipnótico, esse balé no vazio, uma sinfonia de luz que contrasta com o negro opressivo ao redor. Contudo, a ameaça espreita. As medusas carregam ferrões invisíveis, um toque que queima e paralisa. O mergulhador as evita, o facho da lanterna cortando o enxame, revelando o declive à frente. A anomalia o segue ou se multiplica. Fissuras semelhantes se ramificam das paredes, veias escuras que pulsam com a mesma opacidade. Ele ilumina uma. O feixe entra e sai distorcido, como se passasse por um espelho quebrado. Dentro, movimento. Uma forma alongada que se enrosca, sugerindo tamanho colossal. Algo que poderia envolver um homem inteiro e arrastá-lo para o nada. O murmúrio cresce, um coro baixo de roçares e sussurros, como se o abismo respondesse à intrusão. Algo observa, não com olhos, mas com a totalidade do mar, uma presença que permeia a água, invisível e onipresente. Humanos são ecos aqui, meros visitantes em um reino que não lhes pertence. Restos de expedições jazem espalhados. Um capacete rachado, meio enterrado no sedimento, relíquia de um mergulhador que desceu longe demais. Fios de cabos cortados, testemunhas de sondas que o abismo reclamou. Sons artificiais chegam enfraquecidos, o zumbido de um sonar distante, perturbando o equilíbrio com sua busca cega. Esses exploradores, com suas luzes fracas e corações acelerados, tocam o que não compreendem, deixando marcas que o mar apaga devagar. Desaparecimentos ecoam nessas profundezas. Bolhas que sobem sem corpo, sinais que se perdem em estática, como se o oceano os absorvesse, os tornasse parte de seu silêncio. A descida não para. O declive se aprofunda, levando a um platô onde a anomalia se alastra como uma mancha viva. O mergulhador paira acima, o facho tremendo em sua mão. A massa ondula agora, convidando ou ameaçando um véu que impede a visão total, guardando o que o mundo superior não deve saber. O murmúrio se intensifica, um chamado que ressoa nos ossos. Sinta o frio cerrar. Abaixo, o abismo se abre mais, e com ele o mistério se aprofunda, sugerindo que o mar não revela. Ele engole. O que espera quando a luz se extingue de vez? 90 metros.
O platô se inclina devagar, um plano inclinado que convida a uma descida inevitável, como se o mar sussurrasse promessas sombrias. O mergulhador desce, o corpo flutuando em um equilíbrio forçado, o traje rangendo sob a pressão que agora esmaga como um punho invisível. A lanterna, companheira frágil, lança seu feixe adiante, cortando a opacidade em fatias irregulares, mas o brilho enfraquece, engolido pela massa que pulsa à frente. Sinta o frio se tornar um aliado do abismo, rastejando pelas juntas, congelando o suor que não pode mais se formar. O silêncio é um véu denso, interrompido apenas pelo chiado ritmado do regulador, um eco humano que soa cada vez mais solitário. Aqui, o mar revela camadas de si mesmo que desafiam o olhar. O platô dá lugar a um labirinto de colunas rochosas, pilares erguidos como sentinelas antigas, cobertos por uma teia de algas que ondulam na corrente fraca. Bioluminescência desperta em bolsões. Fungos luminescentes aderem às pedras, emitindo um azul fantasmagórico que pinta as sombras em tons etéreos. Um cardume de criaturas minúsculas passa, suas formas gelatinosas piscando como vagalumes submersos, iluminando brevemente os contornos das colunas. É uma beleza hipnótica, esse brilho roubado do nada, transformando o breu em um jardim espectral, onde a vida tece padrões invisíveis. Peixes de olhos proeminentes circulam, suas bocas se abrindo e fechando em um ritmo silencioso, capturando partículas que dançam na água como poeira estelar. Mas o contraste se aprofunda. Essa luz é um truque, um véu fino sobre o vazio que espera. As colunas escondem fendas afiadas, arestas que cortam como lâminas se o corpo se aproximar demais. As criaturas luminosas carregam espinhos ocultos, um toque que injeta veneno lento, paralisando o intruso em um abraço mortal. O mergulhador navega entre elas, o facho da lanterna varrendo o caminho, revelando o sedimento que se agita como névoa viva. Fragmentos de conchas antigas flutuam, quebradas em padrões que sugerem violência, presas que rasgaram, presas que foram rasgadas. O mar oferece espetáculo, mas sussurra ameaças em cada brilho passageiro. A anomalia domina agora, espalhando-se pelo platô como uma mancha de tinta viva. Não é mais uma fenda isolada, é uma rede, veias escuras que se entrelaçam entre as colunas, formando um emaranhado opaco que repele a luz. O mergulhador se aproxima, atraído por uma curiosidade que queima como fogo frio no peito. Ele aponta o feixe diretamente. A luz atinge a superfície da massa, mas em vez de penetrar, ela se curva, distorcendo-se em arcos erráticos, como se o ar, a água, se dobrasse para proteger o interior. Bordas tremem, sugerindo um movimento sutil, uma pulsação que ecoa no ritmo do coração acelerado. Pare. Ouça. O murmúrio retorna mais próximo, um roçar que vibra na estrutura do traje, como escamas se arrastando sobre metal enferrujado. Dentro dessa opacidade, algo se agita. Um vislumbre, uma forma alongada que se contorce, maior do que qualquer criatura catalogada, estendendo apêndices que se ramificam como raízes em busca de presa. Não é sólida, é fluida, adaptando-se ao toque da luz, retraindo-se para o núcleo escuro onde a visão falha por completo. O feixe ricocheteia de volta, fraco e fragmentado, revelando apenas sugestões, texturas que pulsam, como a respiração de um organismo colossal adormecido. Olhos emergem por um instante, múltiplos e fixos, sem brilho, absorvendo a claridade em vez de refleti-la. Eles observam, ou assim parece, uma presença que não pisca, que não precisa de ar ou movimento para existir. O murmúrio se intensifica, um coro baixo de sussurros que ressoa na água, infiltrando-se nos ouvidos como um segredo indesejado. 100 metros. A descida pelo labirinto é um labirinto em si.
as colunas se fechando como paredes de uma tumba submersa. O mergulhador desce mais, o cabo de segurança esticando-se ao máximo, um laço frágil que o liga ao mundo de cima. A pressão é esmagadora agora, um peso que comprime os pulmões, tornando cada inspiração uma batalha contra o inevitável. O frio penetra os ossos, um torpor que ameaça o movimento, como se o mar quisesse congelar o intruso em seu abraço eterno. O silêncio amplifica tudo. O clique sutil da lanterna, o borbulhar distante de bolhas que sobem como almas perdidas. Aqui, o abismo se torna estrangeiro, um reino onde o tempo se estica, onde minutos se fundem ao eterno. Beleza surge em flashes. Um enxame de lulas passa, seus mantos mudando de cor em padrões iridescentes, iluminando o caminho com bioluminescência que pulsa como veias vivas. Elas flutuam graciosas, tentáculos traçando curvas elegantes, revelando recantos do labirinto onde cristais minerais brilham fracamente, como joias engolidas pelo mar. É fascinante esse balé no breu, uma dança que desafia a ausência total de luz, transformando o perigo em arte efêmera. Mas o contraste lateja. As lulas caçam nas sombras, seus bicos afiados prontos para perfurar, seus jatos de tinta obscurecendo o escape. O mergulhador desvia, o facho cortando o enxame, expondo o coração da anomalia à frente. A rede de veias escuras se concentra em um núcleo central, uma massa que flutua no centro do labirinto, ancorada por fios invisíveis ao leito. O mergulhador paira a poucos metros, o pulso ecoando no peito como um tambor abafado. Ele ilumina o perímetro. A opacidade absorve tudo, criando um vórtice visual onde o olhar escorrega, incapaz de fixar. Um roçar ecoa das profundezas da massa, agora um rugido sussurrado, vibrando na água como um chamado ancestral. Algo se move lá dentro, uma silhueta colossal que ondula, sugerindo tentáculos que se estendem e retraem, ou asas membranosas que batem em um ritmo próprio. Não é criatura, é presença, algo que permeia o mar, tecendo a anomalia como uma teia para capturar olhares curiosos. Os humanos são fantasmas aqui, relíquias de ousadia tola. Um pedaço de equipamento jaz no sedimento próximo. Uma câmera quebrada, lente rachada, como um olho cego, testemunha de uma expedição que desceu e silenciou. Sons artificiais chegam abafados, o eco de um sonar pulsando ao longe, uma busca mecânica que perturba o equilíbrio sem compreendê-lo. Mergulhadores como este deixam trilhas, oxigênio exaurido, cabos cortados pelo roçar invisível. Desaparecimentos se entrelaçam à anomalia. Um sinal que falha de repente, bolhas que param de subir, como se o mar os envolvesse em seu véu opaco, os tornando parte do mistério. A massa pulsa agora, convidando a uma proximidade perigosa. O mergulhador estende o instrumento tocando a borda. A água treme, uma onda de vibração que sobe pelo braço, fria e elétrica. O véu se parte por um segundo. Um vislumbre de profundidade, formas que se entrelaçam em um emaranhado vivo, olhos que multiplicam e fixam, sugerindo uma mente que observa de todos os ângulos. O murmúrio vira um sussurro insistente, palavras sem som que ecoam na mente, volte ou desça mais. A lanterna falha por um instante, mergulhando tudo no breu total. Sinta o pavor subir, lento e inexorável. A anomalia não impede só a visão. Ela guarda o que o abismo esconde, e o mergulhador, frágil ponto de luz, está no limiar. Abaixo, o mar espera, paciente, com segredos que devoram a curiosidade. O que emerge quando o véu se fecha para sempre? 110 metros. O labirinto de colunas se fecha ao redor, um emaranhado de sombras que se entrelaçam como ossos de uma fera antiga, esquecida pelo tempo. O mergulhador desce devagar, o corpo impulsionado por uma corrente sutil que o arrasta, como se o abismo estendesse a mão para guiá-lo ou prendê-lo.
A lanterna pisca, seu feixe agora um sussurro de luz em meio ao negro absoluto, cortando a opacidade em lâminas finas que se desfazem ao toque. Sinta a pressão se intensificar, um esmagamento que comprime o crânio, tornando o pensamento lento, como mel congelado nas veias. O regulador chia fracamente, cada bolha uma súplica pelo ar que escasseia, ecoando no vazio como o último fôlego de um mundo distante. Aqui, o mar se revela em sua essência mais crua, um reino onde a luz é inimiga e a escuridão soberana. O frio é uma lâmina viva cortando através do neoprene, infiltrando-se nos músculos até que o tremor se torna parte do ritmo da descida. O silêncio envolve tudo, um casulo denso que amplifica o pulsar do coração, transformando-o em um tambor solitário no peito. Acima, a superfície é uma lenda, um véu de azul que se dissolveu em memória. Mas mesmo no breu, a beleza persiste, teimosa e traiçoeira. Pontos de bioluminescência florescem nas paredes das colunas, fungos que brilham em tons de verde espectral, pintando veias luminosas que serpenteiam como rios subterrâneos. Criaturas minúsculas orbitam ao redor, suas formas translúcidas piscando em padrões ritmados, como sinais codificados em uma língua esquecida. Um peixe-lanterna desliza próximo, sua cauda emitindo um rastro de luz azulada, iluminando brevemente uma coluna cravejada de cristais que reluzem como dentes afiados no escuro. Contudo, observe o preço dessa ilusão. Essa claridade roubada esconde armadilhas. Os fungos liberam esporos que flutuam como névoa venenosa, irritando a pele exposta. As criaturas piscantes atraem presas com seu brilho apenas para envolverem-nas em redes de tentáculos que sufocam devagar. O mergulhador desvia de um enxame, o facho da lanterna revelando o emaranhado da anomalia à frente, agora uma teia vasta que se alastra entre as colunas, ancorando-se ao leito como raízes de um mal subterrâneo. Ela pulsa, sutil, uma contração que faz a água vibrar, enviando ondas frias que roçam o traje como dedos curiosos. Pare. O roçar retorna, mais profundo, um arranhar que ecoa das profundezas da massa, como unhas traçando mapas invisíveis na rocha. A teia se expande com a descida, veias escuras que se ramificam em padrões irregulares, formando um véu que impede qualquer penetração visual. O mergulhador flutua à beira, o instrumento estendido, tocando a borda. A opacidade recua levemente ou avança. Difícil discernir. O feixe da lanterna mergulha no centro, mas emerge distorcido, fragmentado em ecos luminosos que dançam como fantasmas. Dentro, movimento, uma ondulação lenta, sugerindo massa colossal, algo que se contorce em camadas sobrepostas, estendendo apêndices que se entrelaçam como cipós vivos. Não há forma definida, é fluido, adaptável, uma presença que se molda ao olhar, retraindo-se para o núcleo onde a luz morre. Um murmúrio surge, baixo e insistente, vibrando na água como o eco de vozes antigas, sussurrando promessas ou maldições em um idioma que o corpo sente, mas não compreende. 120 metros. O labirinto dá lugar a um poço descendente, um funil natural que suga para camadas ainda mais negras, onde o leito marinho se curva em declives impossíveis. O mergulhador desce, o cabo de segurança rangendo como uma corda prestes a romper, um laço frágil entre ele e o esquecimento. A pressão esmaga agora, dobrando o ar nos tanques, tornando o peito uma prisão de ferro. O frio se alastra, um torpor que entorpece os membros, como se o mar injetasse sono eterno nas veias. O silêncio é opressivo, quebrado apenas pelo zumbido distante da lanterna, um som mecânico que soa ridículo nesse vazio primordial. Beleza irrompe em vislumbres, um cardume de medusas desce junto, seus sinos pulsando com luz interna, criando um véu de brilho prateado que ilumina o poço em flashes etéreos.
Elas flutuam como lanternas flutuantes, revelando paredes lisas, cravejadas de incrustações minerais que brilham fracamente, como veias de prata em uma montanha submersa. É mesmerizante esse desfile no abismo, uma procissão que transforma o terror em transe passageiro. Mas o contraste se agudiza. As medusas carregam ferrões que chicoteiam o intruso, paralisando-o em um abraço luminoso que leva ao fundo. O mergulhador as contorna, o facho cortando o enxame, expondo a teia da anomalia que agora envolve o poço inteiro, uma rede que se fecha como as mandíbulas de uma armadilha. Ela absorve a bioluminescência ao redor, extinguindo os brilhos próximos, criando bolsões de escuridão absoluta onde o olhar escorrega e se perde. O roçar se multiplica, um coro de arranhões que ressoa das veias, sugerindo presenças múltiplas, ou uma só, onipresente, estendendo-se através da massa. Ilumine o coração. O feixe penetra um pouco mais, revelando texturas que pulsam, como a pele de algo vivo e imenso, escamas que se sobrepõem em camadas iridescentes, devorando a claridade. Olhos surgem no breu, não dois, mas um aglomerado, fixos e imóveis, absorvendo o mergulhador em seu escrutínio silencioso. Eles não piscam, observam com a paciência de eras, sugerindo uma inteligência que não caça, mas espera, tecendo o véu para filtrar os indignos. 130 metros. O poço se alarga em uma vasta planície abissal, um deserto subaquático, onde o sedimento se estende como um tapete cinzento, salpicado de restos fossilizados. O mergulhador paira, exausto. O oxigênio, um recurso finito que queima devagar. A lanterna enfraquece. Seu brilho, um ponto solitário em um mar de nada. O frio é lancinante, um gelo que queima a pele. E o silêncio, um peso que esmaga a alma. Beleza final. Pontos isolados de luz piscam no horizonte distante, criaturas abissais que emitem glows vermelhos como brasas em uma forja infernal, iluminando silhuetas de rochas erodidas que se erguem como ruínas de um império perdido. Um polvo colossal rasteja pelo sedimento, seus tentáculos mudando de tom para se fundir ao breu, uma dança de camuflagem que revela graça no caos. A ameaça domina. O polvo esconde veneno em suas ventosas, um abraço que dissolve a presa. A teia da anomalia se alastra pela planície, uma mancha viva que pulsa em sincronia com a descida, convidando a um centro onde a opacidade é total. O mergulhador se aproxima, hipnotizado, o instrumento tocando a borda. Vibração explode, uma onda que sacode o corpo fria e penetrante. O véu se rasga por um instante, formas se entrelaçam dentro, uma massa de membros que se agitam, olhos que se multiplicam em um mosaico aterrorizante, fixando-o com fome antiga. O murmúrio vira um rugido sussurrado, ecoando nos ossos. Desça, integre-se. A lanterna apaga por um segundo, o breu engolindo tudo. Humanos são pó aqui. Um elmo enferrujado emerge do sedimento, eco de um predecessor engolido. Ecos de sonar chegam fracos, buscas que o abismo ignora. Desaparecimentos se fundem à teia, bolhas imóveis, sinais silenciados, como se o mar os tecesse em seu véu eterno. A planície inclina para o abismo final. A anomalia pulsa, guardando o que não deve ser visto. Sinta o pavor cerrar. Abaixo, o véu se fecha e o mergulhador, luz fraca, paira no limiar de verdades que devoram. O mar sussurra, volte ou pereça no silêncio. 140 metros. O mergulhador desce pela planície abissal, um deslize lento que o leva para além do visível, onde o sedimento se dissolve em um breu que não tem fim. A lanterna, agora um fiapo de brilho, luta contra a opacidade, seu feixe se espalhando como fumaça em um vento invisível.
Sinta a pressão se tornar uma entidade própria, um aperto que comprime o crânio como se o mar quisesse espremer os pensamentos para fora, deixando apenas o instinto cru. O regulador emite um chiado fraco. Cada inspiração, uma vitória roubada, bolhas subindo como fantasmas que abandonam o corpo aos poucos. O frio é um véu gélido, envolvendo os membros em torpor, transformando o movimento em um sonho lento, onde o tempo se alonga como sombra ao entardecer. Aqui, no coração do abismo, o mar se desfaz em camadas de mistério, um tecido que se rasga devagar para revelar o que não deveria. A planície se inclina em um declive suave, levando a um platô oculto, onde o leito marinho se curva como o dorso de uma besta adormecida. Beleza irrompe em sussurros. Pontos de bioluminescência brotam do sedimento como sementes de luz plantadas no nada, emitindo tons avermelhados que dançam em padrões hipnóticos. Criaturas abissais emergem brevemente, formas alongadas que piscam e somem, iluminando recantos de rochas erodidas que se erguem como pilares quebrados de um templo submerso. Um enxame de vermes luminosos serpenteia pelo chão, seus corpos traçando linhas de brilho fraco, como veias de fogo frio em um corpo negro. É cativante, essa faísca no vazio, uma tapeçaria tecida pela vida que se recusa a ceder, transformando o breu em um quadro vivo de sombras e clarões. Mas sinta o contraste morder. Essa luz é um isca, um brilho que atrai para o perigo que lateja por baixo. Os vermes escondem mandíbulas que se fecham como armadilhas, injetando veneno que paralisa devagar. As rochas afiadas esperam o toque descuidado, cortando como lâminas enferrujadas. O mergulhador flutua entre elas, o facho da lanterna varrendo o caminho, revelando a teia da anomalia que agora domina o platô. Uma malha vasta de opacidade que se alastra como uma ferida aberta no tecido do mar. Ela pulsa, sutil, uma contração que faz a água tremer, enviando vibrações que roçam o traje como um sussurro insistente. Pare! O roçar ecoa das profundezas da teia, um arranhar múltiplo que ressoa nas colunas próximas, sugerindo formas que se movem em uníssono, ou uma só entidade que se estende por todo o emaranhado. Aproximar-se é render-se à curiosidade fatal. O mergulhador paira à borda, um instrumento estendido, tocando a superfície da massa. Uma onda de frio explode, subindo pelo braço como raízes geladas que se entrelaçam nos nervos. O véu da opacidade se agita, bordas tremendo como se respirasse, e por um instante o feixe penetra mais fundo, revelando camadas de textura que não pertencem ao mundo conhecido. Membranas que ondulam, escamas que se sobrepõem em padrões irregulares, devorando a luz em vez de refleti-la. Dentro, o movimento se intensifica. Uma silhueta colossal se contorce, estendendo apêndices que se ramificam como cipós famintos, tocando as paredes do platô em um abraço possessivo. Não é uma criatura, é uma presença, algo que permeia a teia, tecendo o véu para ocultar seu cerne, onde olhos se multiplicam em um mosaico imóvel, fixando o intruso com um escrutínio que não pisca, que não julga, mas absorve. 150 metros. O platô se abre em um anfiteatro natural, um bolsão vasto onde o abismo se expande em todas as direções. Um vazio que engole o eco do próprio corpo. O mergulhador desce para o centro. O cabo de segurança um fio esticado ao limite, rangendo como uma prece ignorada. A pressão esmaga o peito, tornando o ar uma raridade, cada fôlego um roubo ao silêncio que cerca. O frio penetra os ossos, um gelo que queima devagar, entorpecendo os sentidos até que o mundo se reduza a tons de negro e pulsos internos. O silêncio é um oceano em si, denso e sufocante, amplificando o zumbido da lanterna como um grito abafado.
Beleza final surge em ecos. Um cardume de peixes abissais circula ao longe, seus corpos emitindo glows esverdeados que traçam arcos graciosos, iluminando o anfiteatro em flashes que revelam paredes curvas cravejadas de cristais fósseis, relíquias de eras engolidas pelo mar. É um espetáculo etéreo, luzes que dançam no breu como almas errantes, tecendo ilusões de paz em um reino de ausência. Contudo, a ameaça se entrelaça a cada brilho. Os peixes caçam em matilha, bocas largas prontas para dilacerar. Os cristais escondem arestas que perfuram o traje, sangrando o calor vital para o frio. O mergulhador ignora o cansaço, atraído para o coração da teia, onde a anomalia se concentra em uma massa central, flutuando como um coração negro pulsando no vazio. O facho da lanterna mergulha no centro. A luz se curva e quebra, emergindo em fragmentos que dançam erraticamente, incapazes de fixar o que se esconde. O roçar se transforma em um murmúrio profundo, um rugido sussurrado que vibra na água e nos ossos, como o eco de um coro ancestral chamando do fundo. Dentro da opacidade, formas se agitam, membros que se estendem e retraem, uma rede viva que se fecha devagar, sugerindo fome não por carne, mas por presença, por olhares que ousam penetrar. Humanos são meros ecos nesse anfiteatro, fragmentos de ousadia que o abismo mastiga e cospe. Um tanque de oxigênio vazio jaz no sedimento, enferrujado e inclinado como um túmulo aberto. Cabos partidos serpenteiam pelo chão, testemunhas de mergulhadores que tocaram o véu e foram puxados para dentro. Sons distantes chegam abafados. O pulso fraco de um sonar em busca vã, perturbando o equilíbrio com sua insistência mecânica. Esses exploradores deixam rastros efêmeros. Máscaras rachadas, luzes que se apagam uma a uma, desaparecimentos que se fundem à teia como fios tecidos no padrão maior. Bolhas param de subir. Sinais se dissolvem em estática, como se o mar os reclamasse, os integrando ao seu silêncio opaco, onde o corpo se torna parte do mistério. 160 metros. O anfiteatro se aprofunda em um poço final, um funil que suga para o desconhecido absoluto, onde o leito desaparece em um negro sem bordas. O mergulhador desce, o corpo cedendo ao puxão inexorável, a lanterna piscando como uma estrela moribunda. A teia o envolve agora, veias escuras roçando o traje, frias e vivas, como dedos que testam a fragilidade da carne. O véu se fecha, impedindo a visão total, guardando o cerne onde a presença lateja, olhos que observam de todos os ângulos, murmurando promessas de revelação ou aniquilação. Sinta o pavor se instalar, um frio que não vem da água, mas do saber que o mar não revela. Ele consome. A lanterna apaga de vez, mergulhando tudo no breu eterno. O mergulhador flutua, suspenso no limiar, enquanto o abismo sussurra. Os segredos do oceano esperam, mas só para aqueles que se perdem neles para sempre.